Qual é que é a importância dos arquivos web? Primeiro, eu devo-vos dizer que estamos na presença de uma infraestrutura que é reconhecidamente e de forma internacional uma das melhores infraestruturas do mundo, que é esta do arquivo PT. E por vezes, já não, acho que já não é tanto isso, mas nós não temos muitas vezes aquela capacidade de valorizar aquilo que temos dentro. Não há muitas ferramentas destas aqui pelo mundo fora com o nível que esta tem. Então eu acho que é efetivamente de valorizar e de darmos uso a este tipo de ferramentas. E então é nessa altura que este ano, em fevereiro, o Daniel manda um e-mail para grande parte da comunidade científica e nos desafia a lançar as pessoas a concorrerem aos prémios arquivo, que este ano voltam outra vez a estar disponíveis.